curva assim, não precisa andar na estrada. Basta olhar sempre pra mim, que eu sou toda ondulada. Quem gostar de curva assim, não precisa andar na estrada. Basta olhar sempre pra mim, que eu sou toda ondulada. Quem gostar de clima quente, não precisa de verão. Basta olhar pra frente, para ter essa impressão. Quem gostar de clima quente, não precisa de verão. Basta olhar pra minha frente, para ter essa impressão. Mas o que gosto no momento é de joias, champanhe, perfume e apartamento. Boate, society, hi-fi e cinemascope. Por isso, se me encontrarem saindo da Colombo com alguém tremulozinho, enferrujadinho, fique sabendo que é simples colaboração, filantrópica e desinteressada. A essa pobre gente, a delícia transviada. Quem gostar de curva assim, não precisa andar na estrada. Basta olhar sempre pra mim, que eu sou toda ondulada. Quem gostar de clima quente, não precisa de verão. Basta olhar pra minha frente, para ter essa impressão. Quem gostar de clima quente, não precisa de verão. Basta olhar pra minha frente, para ter essa impressão. Aliás, a minha estação, a TV Carioca, está em condições de organizar um sensacional programa nunca visto em nossa... Televisão. Televisão, é. Bem, não é por falta de memória, o senhor compreende. É que às vezes faltam-me algumas... Palavras? Palavras. E tem que ser alguma coisa absolutamente fora do comum. O presidente Falcão das indústrias de automóveis Torpedo, que eu tenho a honra de representar, não poupará esforços nem dinheiro para que esse programa seja uma merecida homenagem ao excelentíssimo senhor presidente da República. Aliás, o criador da indústria automobilística no país. Não se preocupe, doutor Januário. Nós faremos um big show que, por certo, agradará ao nosso presidente. Ele vai assistir, não vai? Sem dúvida. O presidente... E qual será a data que o senhor prefere para a realização desse espetáculo, hein? A data? O presidente Falcão preferiu o dia 22 deste mês. 22? É. 22? 22 é bom, hein? É bom? É. E qual será o dia 22, hein? É sábado. Sábado? Tem certeza que é sábado? Tenho, sim, senhor. É sábado, é sábado. É. Muito bem, quer dizer então que o show será realizado daqui a duas semanas, hein? Aí eu já tenho título, hein? Já. Ele será chamado Super Show... Torpedo. É, Torpedo. Excelente, muito bom. E por que não Torpedo Musical? Não é má ideia. Ótimo. Tome nota, Baltazar, tome nota. E os outros artistas? É, e os outros artistas, hein? É, como é que se chama aquela cantora? Aquela... Minha Borba. Não, não. Maísa. Maísa, é. Tome nota, Baltazar, tome nota. Quem mais, hein? Quem mais? É, Agostinho dos Santos. Agostinho dos Santos. Tome nota, Baltazar. E Boncure. E Boncure. Tome nota, Baltazar, tome nota. Angela Maria. Angela Maria? Tome nota, tome nota. E Nelson Gonçalves. Nelson Gonçalves. Tome nota, tome nota. Pois é. Eu acho que agora não falta mais ninguém, não é? Está tudo completo, né? Tem certeza? Bem, certeza, certeza não tenho, né? Os elementos novos para o show. É, os elementos novos. E os elementos novos? Sim, não pode faltar os elementos novos, porque é nessa boca que o papai entra, entendeu? Tá bom. Ah, pois não, pois não. Aí eu, olha, cara, eu ponho... Mas que é isso? O quê? Mas que mania é essa de você sempre se meter onde não é chamado? Garoto! Quem é você? Garoto! Quem está falando coisa nenhuma, senhor? Tem algum comigo? Eu estou aqui ajudando! Angela Maria, vão curto! Eu, Angela Maria, você não tem nada de elemento nenhum! Ou seja, vamos! Peraí, não vamos brigar por causa desse garoto. Tá? Saia! Já! Saia, não ouviu o que ele disse? Saia! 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 Pronto, doutor. Agora, o seu torpedo musical é muito bom. Aí, ele já falou. Ô, garoto, o diretor Lacosta mandou chamar o conjunto Cosme e Damião para fazer um teste. Conjunto Cosme e Damião? É. Eu não
não conheço. Não conhece? Mas uma belezinha dessa, não conhece o conjunto Cosme do Avião? Passou. Liga aqui, ó. É 222683. É o melhor e o maior conjunto do momento. Não diga. Deixa. É o meu conjunto. Alô? Oficina? O quê? Teste na televisão? Sim, sim, TV Carioca. Ah, não, dá licença, dá licença. Alô? Rafael? É o Popó? Não, rapaz, não faz essa cara de besta, não. Olha aqui. Pega o Cosme Damião e vem pra aqui rapidamente que eu consegui uma audição pra nós. Tá certo. Um teste para o nosso conjunto na TV. É lindo, meu filho, que bom! Você vai ver, tudo vai correr bem, Deus vai te ajudar. É claro, vovó, tudo vai dar certo. Ai, é verdade. Quem sabe se você vai cantar na televisão aquela canção que eu gosto tanto. Ah, aquela. Nessas noites dolorosas, quando o mar desfeito em rosa... isso mesmo, mas agora vai, meu filho, vai e muita felicidade. Adeus. Deus nosso Senhor te acompanhe. Obrigado, Nossa vovó. Senhora te abençoe, meu filho. Menina, sai, chega pra lá. Vê se me deixa em paz passear. Tu não tá vendo que eu não sou maluco e muito menos caduco pra contigo namorar. Continuando a me aborrecer, eu pego da chinela e vou já pra lhe bater. Aqui, ali e também bato lá. Tô bem num desmamor, já cansando em namorar. Aqui, ali e também bato lá. Menina, sai, chega pra lá, com essas poses de madame social. Tu te assanha, quando vê um carro, vem logo, pede um cigarro, mas não sabe nem fumar. Que tu devia, é do livro de estudo, saber o conteúdo, e se não sabe apanhar, aqui, ali, e também bato lá. Tu bem não desmamou, já tá pensando em namorar. Aqui, ali. Também bato lá. Tu bem não desamor, mas tá pensando em namorar. Menina, sai, chega pra lá. Tô te avisando, é melhor que tu te vá. Sou muito sério, mas também sou humano. Não fica me tentando que eu não posso me nervar. Tu pode ter um parafuso frouxo, eu fico logo roxo de vontade de consertar. Aqui... ali. E também. Menina, sai, chega pra lá. Sai, velho. Tá tudo combinado? Tá certo, eu tomo parte no show. Mas é preciso me arranjar o script o mais rápido possível. Muito bem, muito bem. Nós também vamos tomar parte nesse show, hein? Não. É. No tour? É. Vai ser meu colega. É, naquela base. Legal. Eu fico vendo depois aí. Tá, tá. Até logo. Até logo. Mas você juntou uma parte no show? Como? Ué, mas claro, o doutor Lacosta mandou nos chamar. Doutor Lacosta? Foi. Foi sim, a secretária falou comigo, tá vendo? Ah, a senhora não telefonou pra ele? Foi sim, o doutor Lacosta mandou chamar. Tá vendo? E onde está esse fabuloso e encantado conjunto, hein? Tá aqui, ó. Aqui. Mas só isso? Não, não, tem mais. Aqui. Só isso? Ué, e esse é o maior e melhor conjunto do momento, não é? É. Hein? É, ué. Ué. Quero uma chiquita linda, caturrita pra casar comigo. Quero uma pequena loura ou morena, é o que lhe digo. Ele tá ali, ele castigo. Seja paraguaia, seja uruguaia, coisa que não liga. Fale quem quiser, fale quem quiser. Aí cai na rede. Doutor Lacosta, dá licença. Está bem, está bem. O senhor manda ouvir algum pra nós pra ensaiar? Eu? Não! Ai, cai na Quero Manuel, quero Gabriel, quero Manuel, quero Gabriel, quero Manuel, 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 quero Manuel
Itaporanga está querendo que eu inclua no show o conjunto dele. Precisa procurar um dentista urgente. Nada mais ridículo do que um garçomzinho podre querendo participar de um espetáculo em homenagem ao presidente. Senhor, não. Olha aí, um garçom em férias, né? Vai para buscar uma água mineral que eu estou morrendo de sede. Olha aí, se quer tomar água mineral, vá beber em Caxambu. Vácia! Pois é, como eu disse pro senhor. Oh, eu quero dar uma porta, quero bons papéis, eu vou ficar na porta. Doutor, nós temos que trabalhar. Temos que ir para São Paulo. E as passagens estão reservadas, doutor. Claro que estão reservadas, doutor. É seu? Não, deu um livro. Meu, hein? Tô meu! São Paulo? Boa ideia. Por que você não vai a São Paulo arranjar negócio pra gente? E dinheiro pra chegar lá? Nós damos um jeito. O importante é que você vá a São Paulo arranjar negócio. Você acha? Acho. Então você pode deixar, porque eu quebro esse galho e chego em São Paulo de qualquer jeito, né? É, ué. Hein? Estava à sua espera, César. O Januário acaba de me relatar sobre o negócio com a TV Carioca para o nosso show. É, já sei, homenagem ao presidente da República. Isso mesmo. Eu queria que você combinasse os pormenores aqui com o Dr. Januário. Ah, pois não? Aliás, eles fizeram uma proposta muito interessante. Fazer uma retransmissão para São Paulo e aproveitar os elementos novos de todo o país. Papai, essa é uma ótima oportunidade para eu cantar na televisão. Ora, Lili, oportunidades para você não faltam. Claro. Eu não quero que a minha filha, a filha do presidente Falcão, ande dançando e cantando pelos palcos de televisão, rádio, etc, etc. Eu também não gostaria que a minha futura esposa fosse aclamada pelos moleques. Não se preocupe, César. Ainda falta muito para o nosso casamento. Vamos com calma. Eu acho que isso aqui não é lugar para tratar desses assuntos. Ô, Vital, tudo a mais respeito? Ah, o que é que é novo? Ô, Vital, eu precisava que você desse um jeitinho pra mim, sabe? Se falar com a menina, a filha do presidente, a Lili. Ah, você sabe que o presidente não quer que ela fale com você por causa da mania que ela tem da televisão. Ô, Vital, dá um jeitinho pra mim, dá. Não é por isso, é pela nossa amizade. Amigo, é pra essas horas. Alô, quero falar com a senhorita Lili. Tá no escritório da presidência. Ah. Alô. Pronto. Presidente Falcão. Eu queria falar com a Lili, sabe? Aqui fala uma colega dela, Mariazinha. Ah, sim. É pra você, Lili. Tá rouca, rouca, Mariazinha. Coitadinha. Alô? Como é? O dia do teste da televisão, Bandeirantes, é hoje. Tá tudo arranjado. Como é? Vai dar pé? Vou sim. Estou aqui embaixo esperando por você. Hã? Hã? Tá. Até já, papai. Quando é que você vai, minha filha? Cinema. É bom mesmo. Enquanto você está no cinema, não pensa nessa bobagem de ser artista. Olha, dá um beijinho na Mariazinha. Ela tá rouca, coitada. Tá bom. Até logo. Até logo.
abaixar a cabeça pra não ver os meus olhos nos seus. Passarei por você sem rancor, sem lembrar que entre nós onde há Deus. Nossos sonhos são tão diferentes. O remédio é mesmo deixar que esse amor se desfaça com o tempo, sem que seja preciso chorar. Entre nós não há culpa nem mágoa. O destino que assim me escreveu, poderemos achar noutros braços esse amor que entre nós não viveu. Poderemos achar noutros braços esse amor que entre nós não viveu. Ah, muito bem, formidável. Mas com esses elementos o nosso show será uma coisa... Enlouquecendo. De enlouquecer. Mas o que está me preocupando é justamente esses elementos chamados... Elementos novos. Elementos novos. Eu estou ruim. Eu estou vendo, doutor. Passa. Não se preocupe, porque eu mandei reunir talentos novos para fazer teste hoje. Ah, para que teste? Para experimentar artistas novos, doutor. Claro, natural. Tem que fazer isso, não é? Quem é o primeiro? Você está fazendo mais onda, hein? Eu? Até que eu estou acomodado. Espera aqui que eu vou. Só estou em. Pelo amor de Deus, ninguém deve saber que eu sou filha do presidente da fábrica de automóveis. Pode deixar. Segredo bateu em mim, é feito dinheiro de pobre em caixa econômica. Entrou, não sai nunca mais. Veja lá. Olha, eu tenho uma pequena aí para fazer um teste. Vai desculpar o mau jeito, mas ela tem que entrar na fila. É justamente isso que eu queria falar com você. Mas afinal não fica bem uma moça ficar aí nessa bexiga. Afinal de contas, ela é filha do presidente. Pode ser filha do... filha do presidente? Filha do presidente, mas fala baixo que o presidente não pode saber que a filha dele está metida nesse negócio. Escuta, Totó, não brinca comigo, não. Ela é filha do presidente mesmo. Eu te juro. Então, uma bomba. Bomba? Um biju. Moça para homem nenhum botar defeito. Onde está ela? Onde está ela? Olhe com discrição, que é para não dar na vista. Ali. Não gosto de ver uma garota assim. Por quê? Porque quando chego em casa, tenho vontade de dar uma surra na minha mulher. Seu César, a senhorita Dalí saiu com aquele rapaz para a televisão Bandeirante. Foi fazer um teste. Ah, é? Eu ouvi pelo telefone. Ótimo serviço. Que vai fazer o teste é simplesmente a filha do presidente. A filha do presidente? Da república? Não é possível. Isso é uma piada. A filha do presidente cantar? Não é possível. E por que não? A filha do presidente Truman não canta? Canta. Canta. E a filha do presidente Roosevelt também não canta? Canta. Canta. E por que a filha do nosso presidente não deve cantar também? Por quê? Com licença. Vai. Por acaso somos inferiores aos norte-americanos? Não. Não, não. Então, vá buscar a filha do presidente. Por enquanto é segredo. Ninguém deve saber que ela é filha do presidente. Tá certo. Depressa. Ah, Baltazar, que pena a filha do presidente ter aparecido aqui, hein? Se ela tivesse aparecido no Rio, hein? Doutonho, eu acho que está tudo conseguido. Tá? Tudo ótimo. Apenas. Apenas o quê? Eu acho que a mocinha aí, bem por intermédio do pai dela, podia arranjar um telefone aqui pro velhinho. Ah, tá arranjado, rapaz. Telefone com o pai dela é quantos quiser. Tá? Tá. E com a subvenção construiríamos novos estúdios. E com novos estúdios, nova programação. Nova programação, novos anunciantes. Com novos anunciantes, mais dinheiro. Mais dinheiro, vida mais folgada. Aí
Então eu teria aumento de ordenado. Estúpido. Mas... egoísta. Mas... desmancha prazer. Mas... olha ela aí, Baltazar. Bem, vamos ver se conseguimos levar essa moça para o rio. Vamos. É uma satisfação tê-la conosco. Esteja à vontade. Rapaz, quando vamos ouvir a moça? Quando quiser. Ótimo. Já. Imediatamente. Ao palco, por favor. Obrigado. Com licença. Hein? Desculpe interromper, mas eu preciso ouvir aquela moça agora. Questões políticas. Quem é ela? A filha do presidente. Eu preciso arranjar um emprego vitalício em Brasília. Não esqueça de mim. Pode deixar, pode deixar. O piano já está à sua disposição. Ótimo, ótimo. Você trouxe a música, Tony? Ah, está aqui, olha aqui. Você pode examinar à vontade. Mas... se eu não gostar, eu tenho outra. Está ótimo. Está ótimo, magnífico. Por favor, por favor. Por favor, por favor. Por favor. Então, vamos... o tom, por favor. Pode, meu amigo. Quem vai fazer o teste agora é a filha do presidente. É por isso mesmo que eu vou entrar. Pra entrar, tem que passar por cima do meu cadáver. Você que tá rindo, hein? Achei graça, não posso. Na lapa. Vamos começar. Nelly. Nelly, você sabe muito bem que seu pai não quer que você cante. César, por favor. E os senhores fiquem sabendo que o presidente não quer ver a sua filha metida nisso. Eu disse que esse negócio não ia dar certo. Eu não tenho nada com isso. Não precisa me segurar. Eu sei andar sozinho. Alguém tem que tomar conta de você, ouviu? Garoto enxuto, né? É. Ei. Ela. Pois é. Olha, não precisa me segurar que eu sei andar sozinho. Mas vocês não sabem. Tá bom. Se é pra fazer teste, tem que entrar na fila. Não, mas é que eu devo ter preferência. Eu vim do Rio com o meu conjunto pra fazer um teste aqui, entendeu? E por que é que não fez o teste no Rio? É, porque lá eu sou perseguido, né? É, ela. Pois é, o doutor Lacosta, diretor da TV Carioca, não vai com a minha cara. Inveja, né? É, ela. Pois é. Mas acontece que o doutor Lacosta... olha, deixa isso pra lá, entendeu? Olha aí, vamos nos preparar pra fazer um teste aqui pro nosso amigo. Muito bem. Vamos lá, opa. O culpado disso tudo é você. Eu? Que fui eu que trouxe ela pra aqui, foi? É claro que o presidente não vai querer que a filha dele cante em público, não é? E você ainda queria levá-la para o Rio. Não foi o senhor que teve essa ideia? Ah! Baltazar? Mentiroso. O que é que você está querendo aqui? Não adianta. Mete o violão no saco. Ó. Oh. Ah. Dizendo outra vez que não há mais amor para mim. Uma noite faz tempo também me falaram assim. Mas depois, a luz clara do sol, os seus olhos me viram passar. E na glória da tarde de paz, me deixarão voltar. Desta vez, adivinhe seus olhos, a sombra cinzenta da nuvem ruim. A dizer que não há esperança de sol para mim. Ternura que guardo comigo, vou vendê-la a qualquer inimigo. Não, não quero guardá-la porque vai lembrar-me você. A ternura que guardo comigo, vou vendê-la.
qualquer inimigo. Não, não quero guardá-la, porque vai lembrar-me você. Só eu sei que lutei para fazer de Miranda Falcão um nome admirado e respeitado. E não vou consentir que você o deprecie por causa de um capricho bobo. Papai, o senhor precisa ser um homem moderno. Bobagem, você pensa que eles apreciam o seu canto? Nada, eles querem o prestígio do meu nome e principalmente o meu dinheiro. O senhor tem razão? Certíssimo. Ouviu? É melhor você casar e deixar de fazer essas bobagens. Olha aqui, papai. Eu vou mostrar ao senhor que mesmo sem seu nome, mesmo sem seu dinheiro, eu vou fazer o meu caminho como artista. Falhar, então eu me caso como o senhor quer. Até logo. Oh.